saudade de mamãe, né? Deixa eu saudar de mamãe. Ele louca. Chegar em casa que fica tudo em cima de mim. Meus bebês. Os bebês de mamãe. Os bebês de mamãe. Mas dengosa é tu, né, Lila? Tu é dengosinha de mamãe. É porque mamãe tu fica 2 dias fora de casa, mamãe. E eu fico sozinha aqui com o Nino. É, chega em casa, os dois caem em cima de mim, né? Ela e ele. Carinho, amor, atenção, né? De mamãe. Mamãe ama. Tem mais dois ali, mas os dois são apenas gatos que eu socorro. Esses aqui eu crio desde bebê. É marido e mulher. Minha esposa, minha bebê. Ela é dengosinha. É só 19, não, 20 de novembro. E eu estou participando da resistência em frente ao quartel para tirar o ladrão que foi eleito fraudulosamente. E como eu sou da resistência, juntamente com centenas de outros brasileiros, eu tenho que estar todo dia no quartel do 10º militar, 10ª região militar. E aí eu os deixo com comida e todo dia eu venho dar uma olhada e volto. Né, bebê? Ai, esquece, quero dormir. Preciso dar uma mamãe. Que é isso? Não, Nino.